Ronaldo tem um feeling e uma certeza. I got a feeling. Eu tenho um feeling e uma certeza. O meu feeling é que a nossa seleção vai estar em grande. A certeza que o meu dinheiro vai continuar a render no beijo. É garantido. Faça como o Ronaldo. Subscreva a conta Rendimento CR. Um depósito a prazo com taxas crescentes, onde o seu dinheiro rende até 3,75% no último ano. Quem sabe, sabe. E quem tem a certeza, é que sabe.